Aí galera, tem aqui uma gambiarra pra ver se é a fiação ali. Fazer a tomada aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, a gambiarra que tá aqui no chão. Aqui galera, a gambiarra que tá aqui no chão, rapaz, aqui ó. Eu ligo aqui nessa tomada, botar no ventilador, mas tá a gambiarra da pega aqui, ó. Tá vendo? Eu tô aqui na luta aqui fazendo esse negócio aqui agora, galera. Valeu galera, abraço aí, show. Tô aqui essa tarde aí fazendo esse serviço aqui.